Imagine, hein, Bas? Que bom. Vamos sentir lá. E você, mim? Viu, Bas? Não vai fazer nada bom, papá. Não vou no jogo de manhã. Se não, não vou no jogo de Paulo. Quem? Sabe quem? Eu. Ou é todo mundo? Ou é todo mundo? Sabe quem vai já? A vó ia me sentir um mais, meus amigos. E fez 7 anos ainda. Mas eu não sei. Por seguir? Como é uma parceria? 7 anos. Bom, mano. E vou estar na bzula lá de passar lá no teu jogo. Quem é? Lógico que bom voler, menino. Vou voler, Samen. Ele marcha um gozamba, essa homem deve estar vindo comprar um táxi, menino. Porque vem mexer. Disse se mete me sumiche, mexe. É 7 balas. Uma ruim, menino. Ah, não bate para a bala, menino. Ah. É gola daí, mexe. Não tá acontecendo ruim, menino. Quieto, cadê o Paulo, mexe? Eh?